E hoje vai ser o dia aqui, ó. Esse lugar maravilhoso. Olha que delícia. Olha, que paz, que sossego. E é isso. Estamos aqui numa rocinha para passar um dia diferente e maravilhoso. Que tá ali a piscina cheinha. Ali tá meu genro, que vai queimar uma carninha na estante. Olha que maravilha. Quer botar dentro? Ah, não dá ainda não, deixa eu...